gente, hoje é dia 5 de... 5 de outubro. E o Nathan tá vindo já. Eu comecei a sentir dor, era uma meia-noite e meia, mais ou menos, e agora já são 6 horas da manhã e a gente tá indo pro hospital, porque ele já tá quase vindo, né? A doula tá lá atrás. E a gente nem filmou lá em casa, né, amor? Não filmou. Eu tava com tanta dor. Fui secar cabelo, tomei banho, sequei cabelo ainda pra poder ficar com o cabelo mais bonitinho. Que correria. Ai. Por mais que a gente deixa tudo arrumado. Vai. Por mais que a gente deixa tudo arrumado, sempre tem alguma coisa pra arrumar na última hora. É incrível. Mas assim foi rápido, né, amor? Ó, a doutora Ana Júlia. É, a doutora tá ligando. Oi, doutora. A gente tá chegando aí no pronto-socorro agora. Ah, pois é, primeiro que é nós. Mas tá chegando já. Tá? Então tá. Então tá, certinho. Tchau. Doutora já tá lá te esperando. Nossa, amor. Graças a Deus. É da Nocturne, né? Falou assim, cheguei primeiro que vocês. É porque a gente tava ajeitando as coisas, a gente já tinha ligado pra ela. Ai, tá vendo bastante contração agora. Então, a gente tá indo pro hospital, chegando lá a gente vê o que que filma mais pra vocês, né, amorzinho? É. Tá ansiosa? Eu tô feliz. Tá nervosa que eu não tô sentindo dor? Assim, a gente fica um pouco apreensivo, né? Muito. Mas... a gente tá muito feliz ao mesmo tempo. Muito, porque tá chegando a hora da gente ver o nosso nenenzinho. Ai, eu já tava emocionada lá no parque. A Carol falou, você não vai chorar. Enfim, chegou o dia. Ai, chegou o dia, nossa, eu nem acredito. Mas aí a gente vai tentando gravar aí o vlog pra vocês. A gente não conseguiu gravar em casa, mas... Ah, será que dá pra ver o carro lá de trás? O carro de trás, né? A doula tá vindo. A doula tá atrás da gente. Nossa, ela me ajudou demais mesmo pra acalmar a minha dor, mas é isso. E as contrações estão vindo, então depois a gente grava mais, né, amor? Gente, a gente chegou aqui no quarto agora, a gente já fez a internação. E deve que daqui um pouco já vai... A gente vai entrar em trabalho de parto, porque a contração dela tá bem forte. Vocês não vão acreditar, quando a gente tava fazendo a internação ali, eles não queriam deixar eu entrar. Na verdade, era pra ser só um acompanhante. Aí a atendente perguntou se era eu ou a doula que ia entrar. Aí, graças a Deus, a gente ligou pra médica da gente e ela liberou a entrada da doula e a minha entrada. Até porque, desde o início, a médica sempre falou que queria que eu participasse para mim estar junto, para dar força para minha esposa no momento do parto. Então é isso aí, graças a Deus deu tudo certo. Amor? Amor, vem cá. Tô aqui comendo pão de queijo. Quem comprou esse pão de queijo? A médica, doutora. Doutora Ana Júlia. Isso. A médica muito cuidadosa, né? Muito, muito atenciosa. Atenciosa, né, você vê. Ela trouxe pão de queijo pra gente quentinho. Que a gente saiu de lá com muita pressa, né? Nem deu muita tempo pressa, da gente. Então, aqui, ó. Pão de queijo que a médica trouxe pra nós, quentinho. É hoje. Hoje o Natan vem. Acabei de colocar aqui o porta maternidade. Olha que gracinha. Ficou lindo. Ficou lindo o nome dele. Você acha bonito, amor? Uhum. Matan. Matan, né? Tá quase. Vou pegar aqui. Olha que gracinha, gente. Será que o Natan vai gostar de jogar bola? Ensina ele a jogar, né? Esse aí não vou fazer não, tá? Não, esse aí é só ele. Esse é só ele, né? Só ele. Só ele.
Isso é muito importante. Ai, Davi. Ai, eu vou. Ai, eu vou. Ai, ai.
colocar aqui. Ela trouxe, né?
tomar um melzinho? Só um pouquinho. Você trouxe? Isso. Quer não? Agora é a hora, hein, cabelo gás. Tá aí com você, amor? Não, não. É meu. Tem pão. Temos, tem uma enfermeira lá da faculdade que anda com rapadura. Tanto que ela tá fazendo alguma coisa, mas todo mundo pode rapadura. Não. Ah, tá, então fica mais. Na hora que vier a contração, você vai ficar em pé. Aí na hora que passa, você pode deitar. Você gostou de ficar sentado aí? Ô, meuzinho. O que é que você vai fazer? Meuzinho. Esse é o meu. Esse aqui é verdadeiro, esse mel. Mel verdadeiro. É. Tem uns que é. Posso ficar? Nossa, tem um negócio, não tem? Deixa eu ver se é muito bom esse mel. Isso é bom. Isso que eu queria, né? Dá um ânimo, né? Glicose, é, mel é muito bom. Salgar. Ou, oh, como muito não. É, salgar. Ah, tá bom, que eu tá quase, amor. Engraçado, eu sempre ficava me imaginando. Só pra contar? Só pra contar. Ele ficava super feliz. Eu sempre ficava me imaginando esse momento de como que seria. Esse aqui ainda não é um momento mágico. Não é mesmo. É. Tem um pouquinho. A gente já venceu várias etapas. Né? Esse aí é pra ver os batimentos? É, esse aqui é o mais importante do trabalho do parto, ver se ele tá ficando com sofrimento por causa da contração. Ah, entendi. Agora a gente vai olhar mais rápido. Antes a gente olha de meia e meia hora, né? Agora a gente tá olhando, vai olhar de mais perto. Porque eu acho que ela já tá de total. Pela força que ela... Mas eu tenho duas contrações que ela não fez força. Ela tá com o peito bem... Bem trabalhado. Tá vendo? Tá. Põe o pezinho aqui em cima do meu. Não, não luta contra você, é seu favor. Põe o pezinho aqui. Tá precisando passar. Vamos fazer forcinha pra fechar as costas. Quase, amor. Gente, a médica acabou de falar que a Melena já tá com 9, né? 9, amor. 9 o quê? Centímetros. Dilatação. Então tá quase. Eu creio que daqui uns 20 minutinhos o Natan vai estar aqui com a gente. 20, chegando. 30 minutos. Felicidade, né, amor? Muito. Hã? Muito. Muita felicidade. Nossa, tem energia. Fica aqui que eu vou te arrumar, tá? Pode chamar, pode chamar. Vai aguentar? Aguenta. Aguenta, né? Todo mundo mesmo, é desse né? jeito. Todo mundo? Todo mundo. Pede pra sair mesmo. Ah, eu fiquei assustado, vocês não falaram nada disso pra mim. Você achou que eu tava morrendo? Não, achei que ela ia desistir, ué. Na última hora. Ah, eu tô ansioso. Vai ser bom demais. Eu fico preocupado com ela, tadinha. Tá sofrendo dor. Não, mas na hora que o neném sair, ela não vai continuar, não. Opa. Thiago, não é aí não, Thiago. Vou não. De jeito nenhum.
Deixa comigo, Carlin. Tá. Você vai colocar uma calça, uma camisa, tudo por cima, tá? Tá. Pode ser aqui, que aqui pode é ser? Masculino. Então, beleza. Tá? Aí você vai colocar uma touca e um propé por cima do sapato. Tá. Tá? Pode ser de pano se achar que isso aqui não dá, tá? Então tá. Aí você aguarda aqui que a gente já vem te chamar, tá? Beleza. Força, pra baixo, pra baixo, pra baixo. Thank you.
papai da mamãe. Olha assim, eu mamei, arrotei, e agora eu tô aqui no colo da minha mãe. Porque eu gosto que a minha mãe conversa comigo. Gosto que a minha mãe conversa comigo. Ai, a gente tá apaixonado, né, amor? Aham. Uhum. Ele é muito lindo, muito bonzinho também. Ele é bem calminho. Uhum. Já mamou, já arrotou. E agora tá dormindo, bom. Bom demais, a gente tá muito apaixonado nele, né? É verdade, foi. Muito, muito, muito. Foi muito emocionante. Foi tudo muito lindo, né? Foi lindo. Nem no melhor sonho a gente imaginava que fosse desta maneira. É verdade. Aí fomos surpreendidos. Verdade. Deus abençoou do início ao fim o parto da Milena. Deus é maravilhoso, né, amor? Deus é maravilhoso. Nós sabemos que tudo aconteceu foi por Ele, né? Que sem Deus em nossas vidas... tem tudo para dar errado, né? Mas com Deus, Deus abençoa, coloca as mãos, já era. É verdade, veio perfeito. Perfeito, nosso neném.